Thank you for coming. Someone has stolen all of our Christmas presents. I need your help. Fala aí, pessoal, aqui é o Mano Extreme. Follow me. Let's find out who's behind this. Trazendo mais um minigame, galera. Dessa vez, pelo que vocês escutaram ali, nós vamos ter que ajudar o Papai Noel, que ele pediu nossa ajuda. I need your help. A recuperar os presentes de Natal dele. Esse Papai Noel é um bocado esquisito. É um esqueleto com roupa, com armadura de couro pintado de vermelho. Tem uma armadilha lá em cima. Que a minha deixou cheio de lag. Bom, nosso primeiro objetivo aqui, galera, é destruir essa parede para o trenó poder seguir em frente. Enquanto uns destroem a parede, os outros vão matando os esqueletos. É um trabalho em equipe, muito bom. Deixa eu destruir aqui, porque eu sou fera. Beleza, vamos destruir, trabalho em conjunto. Da largura do trenó só, galera. Beleza, eu acho que é o suficiente. Vou ter que quebrar esse lado aqui também. Não, já dá pra ir passar tranquilo. Bora, Papai Noel. Come on. Follow me. Follow me. Bom, tem muitos desafios aqui. Esse minigame, ele é muito divertido, galera. E nós estamos no servidor do Mineplex. Deixa eu ver se tem algum esqueletinho pra eu matar também. Bom, e dá pra gente montar num cavalinho desse, na rena, né? Num cavalo que eles colocaram um chifrinho de rena. Vamos ver agora. Quebrou. Oh, quebrou não. Mais uma parede esperando a gente. A gente tem que esperar o Papai Noel se aproximar pra gente poder seguir nosso caminho. Oh não, my magic bridge has been turned off. Ok, a ponte mágica dele quebrou. Turn on all four switches to rebuild it. E nós temos que apertar quatro switches, galera, para poder recuperar a ponte mágica. A ponte mágica possa voltar. Great job. Beleza, apertei um. Faltam apenas mais três. Vamos ver se os outros. Just one more switch. Beleza, falta apenas um switch. Excellent work. The bridge is powered up. Essa equipe tá muito boa, galera. Essa equipe tá muito boa. Sério, apertaram os switches muito rápido. Já pegaram o brinquedo que tava lá em cima. Falta pegar o presente que tá aqui, ó. Ali. Tem que fazer um parkourzinho. Mas parkour não é pra mim. Vou deixar que os prós tentem. Eu vou tentar também uma vez. Uma vez não custa nada, né? A gente não vai morrer. Vou tentar fazer um parkour pra pegar o presente. Já pegaram. Ah, não pegaram não. Tá brilhando ainda. Tem um presente ali. Deixa eu vir correndo daqui. Ai! Ai! Tem muitas aranhas, velho. Eu não vou conseguir subir ali. Deixa eu ver. Já tem um carinha quase subindo. Opa! Tem um carinha lá em cima. Vai, vai, pingu. Tu vai conseguir. Boa, pinguinha. Não, não caias. Cai! Mata a aranha. Ah! Ah! Vocês viram onde ele tava, galera? Eu vou tentar, hein. Eu vou tentar, hein. Já que ninguém vai, vou eu. Droga, velho. Eu não consigo passar do segundo, ó. Pulo pro primeiro e depois. Opa. Beleza. Não quebra não, não quebra não que eu vou pra aqui. Beleza. Temos que ir pra ali onde tá brilhando, galera. Ok. Cadê? Ok. Nem é assim tão difícil, hein. Nem é assim tão difícil. Eu tenho que pular pra cá agora, velho. Agora ficou difícil. Agora ficou difícil. Consegui, consegui, galera. Consegui. E agora, pra aqui? Essa aranha sair. Ah, já pegaram, droga. Na hora que eu tava chegando perto, pelo menos tentamos. Olha a ponte mágica do Papai Noel sendo construída, galera. Que bacana, não podemos ficar pra trás, senão eles começam a empurrar a gente. Ai, meu Deus. E vamos matar esse esqueleto aqui, ó. Tá pensando que eu não tô vendo ele, ó. Não matei não, hein. Mas deixa eu chegar pra frente pra ficar garantido a minha sobrevivência. Ok, está fechado ainda. Vamos esperar o Papai Noel vir. Cara, muito bacana esse minigame. Parabéns pro pessoal aí do Mineplex. Criaram uma coisa. Oh, já estou vendo ali bonecos de neve, hein? Já estou vendo bonecos de neve andando ali. Leitão, o que que tá fazendo aqui? Que tá um cheirinho. Beleza, boneco de neve. Eu vou aproveitar os bonecos de neve. Porque eu sou maluco. Ok, pega os presentes. Temos que pegar os presentes pro portão ser aberto. Não podemos encostar nos bonecos, ok? Porque eles não jogam pra longe. Então vamos fazer uma estratégia, galera. Ai! Droga! A gente tava quase chegando lá. Vamos aqui pelo cantinho pra ver.
É difícil, hein? Esse minigame aqui é difícil. Caraca, sai daí que eu quero ir pra aí. Isso, entra pra lá agora. Droga. Se eles baterem na gente, a gente voa pra longe. Difícil demais, difícil. Ali já conseguiram. Ali já pegaram o presente. Parabéns pra eles. Parabéns. A galerinha que pegou o presente, parabéns mesmo. Droga. Droga. Opa. Opa. Ah! É muito difícil, meu. Vamos ver. Opa, beleza. Beleza. Belê, belê, belê. Vai, Venoninho. Vai, Venoninho. Vamos dar um pulo pra cá agora, galera. Não! Não se pode pular. Tem que ir andando. Beleza. Pô, a gente tava longe pra caramba. Caraca, moleque. Caraca! Ninguém vai conseguir chegar lá longe, galera. É muito complicado. Vamos ver, galera. Agora. Agora vamos jogar a sério, que antes a gente tava jogando, brincando. Meu Deus, vai ser difícil. Isso vai ser complicado, velho. Nossa, já era. Já era, já era. Vai acabar o nosso tempo. Vocês estão vendo que o nosso tempo tá diminuindo ali, galera. Estão 13 minutos, 9. Daqui a pouco vai chegar a 12. E nós temos um certo tempo pra cumprir os objetivos. Deixa eles passarem aqui. Beleza, passa tu também. Estão vindo pra cá? Malditos, velho. Beleza, desocupou aqui. Eu vou pra cá. Vou seguir exatamente. Droga. Droga. Droga, não. Vai, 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 vai. Vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Malditos, velho. Watch out! It's some kind of snow Nossa! Monster. Meu Deus! Shoot the heart at the top of the monster. Ok, dá um tiro no topo do monstro. Ok, o monstro que está no topo. Nossa, eu vou morrer! Eu vou morrer, meu Deus! Deixa eu ficar aqui escondido. Beleza, galera, conseguimos derrubar o maldito. Ai! Deixa eu sair daqui. Ai, derrubaram de novo, velho. Eles estão muito bons. Olha esse Transformers 1, 2, 3, 4, 5 é hacker, galera. Olha quantas flechas ele tá atirando. Maldito hacker, mal posso ver seus movimentos. Epa, ele tá bem que ele tá ajudando aqui a equipe, mas isso não é bom não, velho. Eu não sei onde denuncia. Se eu soubesse, eu denunciaria. Deixa eu ver. Transformas. 1, 2, 3, 4, 5. Olha a quantidade de flecha que ele atira. Isso é um absurdo, não dá pra fazer isso. Quer ver? Ele vai derrubar o cara com as flechas. Olha, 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 olha. Caraca, velho. Matou. Follow me. Maldito hacker. Beleza. Os portões foram abertos. Beleza, tem um presente desse lado, eu vou tentar pegar. Antes que o Transformers 1, 2, 3, 4, 5 venha aqui e o pegue. Olha, cara, ele cara ali também é hacker. Olha como que ele subiu, velho. Como que ele subiu aqui? Nossa, meu. Infelizmente, tá cheio de hackers aqui no Mineplex. Cheios, tipo, quando eu digo cheios, são muitos mesmo. Bom, vamos tentar fazer esse Scott. Foi esse Scott aqui também, galera. Scott 1, 2, 3. Beleza, temos que pegar o presente pra abrirem a. Esse coisa de gelo. Deixa eu apertar aqui. Tab, só pra ver. Bom, é o Scott, só que agora é hacker. O Transformers saiu. Será que já foi banido? Bom, vamos tentar chegar lá. Já pegaram o presente. Ui! Olha quem chegou, galera! Olha quem chegou! Ah! Sai daqui, zumbi. Vamos matar o zumbizinho. Bom, nós temos que dar flechada no joelho do zumbizão. Pra não dar tempo dele chegar aqui. Beleza, morreu. Onde está o nosso carrinho de Papai Noel? Beleza. Epa, isso com hacker é muito mal. Ali, ó, o Scott, galera. Olha, ele vai fazer alguma coisa aqui. Vai pular, vai passar por dentro do vidro. Vai que eu tô te vigiando. Vai que eu tô te vigiando, vai ficar registrado em vídeo. Bom, não sei o que tem que fazer aqui. Deixa eu ver o que tem ali. Que castelo é esse? O que ele tá falando? O rei abóbora, galera. The Pumpkin King. Revenge will be mine. You will all die. My friends beat you before. They'll do it again. Beleza. Ele quer revenge. Beleza, vamos passar. Ui!
Ele joga TNT? Ele quer revenge. Ah, vingança ou morte? Vamos matar o rei abóbora. Ai, meu Deus! No branco? Ai, vou morrer. Ai, meu Deus. Beleza. Ih! Beleza, esse boneco de neve deve nos empurrar, galera. Não! Not again! This isn't fair! Poxa, morri na hora que eles conseguiram passar. Malditos, velho. Tem aqui os dois presentes pra pegarem. Você viu aquele. Ali, o Scott tá ali, né? Ele tinha que tá. You've saved Christmas! Eles salvaram o Natal. Beleza, a gente quase conseguiu salvar o Natal também. Morremos pra esse rei abóbora. Difícil, porque fica vindo aqueles bonecos de neve e nos empurram e cai fogo. Complicado, complicado. Jogar também com hackers é do pior que há. Bom, nesse vídeo ficou registrado dois hackers. O Scott 1, 2, 3 e o Transformers 1, 2, 3, 4, 5. Malditos, mal posição de movimentos. Mas a equipe conseguiu salvar o Natal e pegar todos os presentes. Beleza então, galera, esse nosso vídeo vai ficar por aqui. Muito obrigado a todos que assistiram. Um grande abraço. Fiquem bem!